assim, a chave de casa, eu acho que tinha uma obsessão muito de uma memória familiar, né? Então, de misturar muito a história da minha família com ficção, óbvio, mas tinha uma certa vontade minha de querer abordar uma temática que é a temática da história da minha família, né? Da imigração, das imigrações que aconteceram na minha família. E já em Dois Rios, eu mudo isso porque continua essa temática da memória, do passado oculto, né? Só que eu transfiro isso para o drama dos personagens, né? Da Joana e do Antônio, que são dois irmãos gêmeos. Então, já não é tão pessoal nesse sentido, né? Porque é o passado deles. Claro que isso tudo, essas fronteiras são sempre muito inexatas, né? Não são muito definidas. Então, isso se mistura o tempo todo. O que que é pessoal, o que que é impessoal, o que que é dos outros, o que que é nosso. Mas eu acho que eu faria um pouco essa separação, assim, entre os dois livros, né? A Chave de Casa é um romance, um primeiro romance mesmo, né? Que tem aquela carga do primeiro romance também, de trazer mais a história do próprio autor. Bom, isso não acontece sempre, mas acontece muitas vezes e aconteceu comigo. E Dois Rios é um romance que fala mais da história desses personagens, né? Da Joana e do Antônio. Então, acho que eu diferenciaria por aí. Agora, tudo que eu escrevo parte do que eu vejo, parte do que eu vivo, parte dos lugares que eu conheço. Então, eu nunca escrevo sobre alguma coisa que eu desconheça completamente, né? Então, sei lá, se me der vontade de escrever sobre a Austrália, eu vou até a Austrália para poder escrever. Então, Dois Rios surgiu justamente de uma viagem que eu fiz para Córcega. E eu fiquei completamente encantada com o lugar, com as histórias do lugar. E um tempo depois eu estava escrevendo um pós-doutorado sobre o Sebald, que é um escritor alemão. E por acaso, assim, numa livraria em Paris, eu descobri um livro dele com vários artigos e muitos sobre a Córcega. E eu achei aquilo uma coisa, esses acasos que acontecem, que só acontecem quando você está escrevendo, na verdade, ou muito quando você está viajando também. Então eu comecei a explorar mais a Córcega, a ler sobre a ilha, sobre as tradições da ilha, e é uma ilha que tem uma coisa fantasmagórica muito forte que me atraiu muito, porque eu sou muito atraída por fantasmas, né, pela coisa do legado, pelo diálogo com os mortos, né? Então eu mergulhei muito assim por aí. E logo depois eu voltei para o Brasil e fui para Ilha Grande e cheguei a Dois Rios, que é um vilarejo ainda mais fantasmagórico do que tudo que eu vi na Córcega, porque é um vilarejo que praticamente não existe mais. Ele foi construído para abrigar os policiais, a família dos policiais do presídio de Dois Rios, né? E depois, quando o presídio foi implodido, a maioria das pessoas foi embora, mas ainda sobraram algumas pessoas. E como as casas que estão lá são casas do Estado, então elas ficaram lá completamente abandonadas, né? Ninguém pode habitá-las. E tem um cenário assim muito assustador e atraente, né? Então quis juntar essas duas ilhas, e aí aos poucos foram surgindo, a temática do duplo foi surgindo, né? A coisa das duas ilhas, dos dois irmãos que viraram gêmeos ao longo do processo de escrita. Então eu quis trabalhar com isso, mas então assim, eu crio, mas sempre a partir de alguma coisa que me toque na realidade, né? Então fui para uma ilha, fui para outra ilha, aquilo me tocou, me despertou o desejo de escrever. Então eu crio a história para tentar dar conta desse real, né? Dessa coisa que me tocou de alguma forma e que eu não sei explicar. Então eu vou escrevendo, inventando uma história para tentar explicar por que será que aquilo me tocou. Outro elemento que percorre os dois livros é a relação com a mãe, né? Então, na Chave de Casa tem relação da personagem principal com a mãe que já morreu, então tem um diálogo que vai percorrendo o livro todo, né? Que é esse diálogo com o fantasma, e que vai atravessando todo uma espécie de memória, mas uma memória muito presente, né? Ali na coisa
da doença da mãe. Então ela vai contando, vai falando da doença da mãe, então da experiência desse corpo que vai se destruindo mesmo, né? Que vai aos poucos morrendo, né? Então é uma morte que não chega de uma vez. Então o corpo vai se deteriorando. E é uma relação, eu acho que a grande relação, eu costumo dizer que a relação de amor da chave de casa não é a relação dela com o homem, é a relação dela com a mãe. Eu acho que é a grande relação de amor do livro. E isso partiu mesmo de uma experiência pessoal, né, muito que eu vivi assim com a minha mãe, que eu perdi minha mãe quando eu tinha 20 anos, e eu vivi muitos anos desse processo assim da doença, e muito muito próximo assim de mim. Então acho que foi uma coisa que me marcou muito. Então é quase impossível para mim não falar disso. Primeiro porque a minha relação com a minha mãe era mesmo muito forte, muito marcante, muito ligada à literatura, porque minha mãe era jornalista e ela tinha uma biblioteca enorme em casa, e sempre muito ligada à literatura. Foi muito através dela, do meu pai também, mas, enfim, talvez mais através dela que eu cheguei à literatura, sabe? Então eu precisei falar disso na chave de casa. Até porque é sempre pelos seus pais, bom, pelos avós também, mas eu não tive essa experiência dos avós, que o legado chega, né? Então, para poder falar da herança, para poder falar da memória, acaba tendo que falar dos pais. É engraçado que os meus livros têm. Os personagens têm sempre família, né? Nem sempre isso acontece, mas os livros dos personagens sempre têm família. E em Dois Rios, a mãe que tem TOC, né? Que tem transtorno obsessivo compulsivo. Eu nem me lembro exatamente por que eu quis falar disso, mas eu acho que tem uma coisa das obsessões de cada um, né? Das compulsões mesmo de cada um. E todo mundo tem, né? Todo mundo tem uma pequena obsessão ali diária, alguma coisinha que você faz, mas levando isso ao extremo, isso se torna uma doença, né? Então é a relação da Joana com a Aparecida, que é a mãe dela, que tem transtorno obsessivo compulsivo. Então é sempre a filha protegendo a mãe de alguma forma, né? Então isso se repete em Dois Rios. E o Antônio, que acaba fugindo porque não aguenta essa clausura da mãe, a clausura da casa, do toque, então acaba deixando o Brasil e vai morar mais de 10 anos fora, porque precisa ficar distante disso, né? Então, por um lado, a necessidade da Joana de estar ali, arraigada, a casa e a mãe, e a necessidade do irmão dela de sair.